fed Joe, we gave y'all some drinks, now it's time to enjoy life. This is a celebration of life. This is a legendary white party. It's the real white party. And to all the kids have like an hour left, because after that, y'all gotta go. It's a wrap for y'all, because this thing turns into something that when y'all get older, y'all don't want to come to. So, you know, let's just start to get our groove on a little bit. In an hour, we put the kids away, it's all good. All right, DJ, let's hit it. Let's do it. O caso do Shandir Combs continua esquentando o cenário da música em Hollywood, e quanto mais as autoridades mexem nesse caso, mais a coisa toda fede. E a tensão começou a passar também para outros artistas que foram envolvidos com ele no passado. Entre esses, o Jay-Z, que segundo dizem por aí é tão doido quanto o próprio Diddy, porém é menos espalhafatoso. O lance é que supostamente ele meio que sabia e estava acobertando os crimes do Diddy, e nessa aí a Beyoncé seria uma vítima do próprio Jay-Z. É nessa pegada que foi levantada inclusive a hipótese de que a Rihanna teria sido traficada pelo Diddy sem os pais dela saberem de nada. E claro, foi desse jeito que ela acabou assinando com a gravadora do Jay-Z. Outros nomes têm circulado bastante também, como o do Justin Bieber. Muitas evidências têm dado sinais de que ele teria sido também vítima do Diddy. Inclusive, além de vários vídeos resgatados na internet, onde inclusive em um deles, o Diddy aparece para cumprimentar o Justin e parece que ele tá procurando uma espécie de escuta, e depois o Justin sai meio aborrecido. Algumas letras de música começaram a aparecer desabafos sobre supostos abusos sofridos. Uma delas é a música Lonely. Nessa letra ele diz: "E todo mundo me viu doente e parecia que ninguém dava a mínima. Eles criticaram as coisas que eu fazia quando era um garoto idiota. E se você tivesse tudo e parecesse que não havia ninguém para ligar, talvez então você me conhecesse, porque eu tive tudo, mas ninguém tava ouvindo. E isso é apenas eu solitário. Estou tão solitário, solitário." Nessa daí a gente teve o diário da Kim Porter, que é uma ex do Diddy, que veio a público há pouco tempo como livro. E nesse livro ela diz que o Diddy manteve relações aí mais picantes, vamos dizer assim, com um popstar adolescente, e que teria feito um homenagem com o vencedor do Oscar junto com a esposa dele. Aí você junta tudo isso ao fato de que a Khloe Kardashian uma vez disse que chegou a ver o Justin Bieber numa dessas festas bizarras do Diddy. Aliás, né, falando dessas festas aí, sério, o lance do Diddy com essas festas parece um roteiro de filme de tão surreal que as coisas são. Um novo vídeo do Diddy acabou vazando, mostrando ele dando um recado pra galera em uma dessas white parties no Hamptons. No vídeo dá pra ver o Diddy cheio de marra, com uma taça de champanhe na mão, falando que era a hora das crianças irem embora, que a verdadeira festa meio que ia começar. Ele fala que alimentou todo mundo, que deu bebida e que agora era a hora de curtir a vida, que aquilo é uma celebração da vida, a verdadeira festa branca. E aí ele meio que dá um ultimato pra galera. Ele fala que as crianças têm mais uma horinha e que depois disso, aquilo ali vai se transformar numa coisa que só quando elas ficarem mais velhas que elas vão querer participar. E aí, né, mano, imagina tudo que rolava nessas festas. E tipo, todo tipo de celebridade aparecia nas festas dele, tipo o Leonardo DiCaprio, que estava entre os convidados de uma festa do Diddy em 1998. Aliás, falando de artistas e celebridades, um que virou alvo agora é o Ashton Kutcher. A amizade dele e do Diddy voltou a levantar suspeitas depois que um antigo trecho de uma entrevista dele foi recuperado na internet. É um vídeo de 2019 de quando o Ashton participou do programa Hot Ones. Inevitavelmente, ele foi perguntado sobre as freak offs e as white parties do Diddy. E nessa entrevista dá pra ver que ele fica meio constrangido sobre falar disso, e ele acaba ali pegando um segundinho pra pensar numa resposta e diz que tem muita coisa sobre a qual ele não pode contar. Ele meio que deixou entender que não tem nenhuma história que seja apropriada pra estar numa entrevista necessariamente. Ele só disse assim: "Cara, isso é uma coisa bem estranha de se lembrar." Diddy party stories, they're our favorite genre of anecdote. Oh, really? Have one. Yeah. Wow, okay, I've got a lot I can't tell. So,
Can't tell that one either. Aparentemente, Hollywood inteira gostava de participar dessas festas. Entre músicos, atores, magnatas, tinha de tudo nas festas do Diddy. Entre as celebridades que entraram nessa história toda, tem a Jennifer Lopez, que namorou Diddy entre 99 e 2001 e teve presente em várias dessas festas que ele organizava. Nas fotos da época, dá pra ver a J-Lo toda sorridente, abraçada com Diddy, distribuindo beijo pro cara que hoje tá sendo acusado de ser um predador em série. Surreal pensar nessas paradas agora, né? Outra figurinha carimbada dessas festas era Paris Hilton, que descreveu a primeira White Party, que foi em 7 de setembro de 1998, como icônica. A galera do final dos anos 90 e começo dos anos 2000 tava toda lá. Howard Stern, Kelly Osbourne, Aretha Franklin, Leonardo DiCaprio, Martha Stewart, Jay-Z e Beyoncé, Mariah Carey com Nick Cannon, Tommy Lee e Pamela Anderson e até a jovem Kim Kardashian. Se você era alguém importante nessa época, provavelmente você tava lá com certeza. E quem também aparece nessas fotos é a Kim Porter, que é a ex do Diddy e mãe de 3 filhos dele que faleceu em 2018. Segundo Tom Swoop, que fez parte da indústria musical, as White Parties eram bem mais do que só glamour. Ele diz que nessas festas tinham tipo uma hierarquia de acesso com vários níveis diferentes. Tinha galera da entrada geral, mas quem era VIP de verdade podia ir passando até chegar num tal de santuário interno, onde supostamente a festa de verdade começava. E nesse ambiente meio que rolavam umas situações bem bizarras, onde homens e mulheres eram humilhados sexualmente com promessas de contratos de gravação ou dinheiro fácil. Numa indústria suja como a da música, isso aqui ser 100% verdade não me choca nem um pouco. O próprio Diddy chegou a falar sobre o conceito dessas White Parties numa entrevista com a Oprah em 2006. Ele disse que a ideia era meio que assim, integrar o hip hop no mundo dos mega ricos, criando assim uma espécie de conexão entre esses dois universos. A visão dele era de mudar a imagem do estilo e colocar todo mundo na mesma cor e no mesmo nível. Só que de acordo com esse tal de Swoop, essa história de mesmo nível não era exatamente assim o que acontecia nos bastidores. Para ele, isso aí era mais uma jogada do Diddy para colocar mais influência dele no mercado. Esse cara contou que teve uma dessas festas em que ele estava na mesma sala que o Diddy e que ele teria dito para um jovem artista para fazer sexo com seu guarda-costas em troco de $100 mil e um contrato com uma gravadora. Quando o artista estava quase realmente fazendo o ato em si, o Diddy disse que era só uma brincadeirinha. Mas assim, né? O clima de manipulação e abuso meio que já tinha sido estabelecido ali. E aí, se a gente for parar pra pensar, ele não falou o ano que isso aconteceu, né? Mas sendo jovem artista, dependendo da época que isso aconteceu, a gente pode estar falando aqui do Justin Bieber, que andou sendo muito rondado pelo Diddy quando ele era mais novo. E claro que essas festas aí também eram regadas a muitas drogas. Quem já foi diz que êxtase e cocaína eram normais nessas festas e que a galera usava até no corpo uns dos outros. É por isso que muitas dessas celebridades agora estão suando aí, ó, frio, com a água batendo na bunda do Diddy. Até porque reza a lenda que nessas festas tinham câmeras escondidas e com tanta celebridade rondando, é claro que ele chantageou muitas delas e fez disso mais poder na indústria da música. Dizem até que o Kevin Hart tá passando um aperto agora. Isso porque durante uma dessas festas em 2011, ele acabou dando uma boa zoada no Diddy e esse momento tá rendendo agora. No vídeo, o Diddy e o Usher estão juntos. E o Diddy começa a contar uma história meio estranha de quando eles eram mais novos e do nada ele diz que eles costumavam acordar juntos e até lutavam pelo cereal matinal, quando eles eram crianças. Aí o Kevin Hart, sem deixar passar batido, logo zoou essa palhaçada, né? Dizendo o quanto esse comentário do Puff Daddy foi no mínimo esquisito. Para muitas pessoas, essa conversa aí levantou várias teorias e piadas, principalmente porque pareceu que o Diddy se enrolou e acabou falando assim mais do que ele devia ter falado. O tom divertido do vídeo é só pela reação do Kevin Hart que conseguiu deixar aquele momento mais engraçado. Mas não tem como negar que o comentário do Diddy deu muita margem assim para criar especulações. Wrestle all for the frosted flakes because he's always get up early with me. Now he's one of the richest stars in the world and I'm yo. What the fuck did Puff just say? Um cara poderoso como esse, acuado do jeito que ele tá agora, vai fazer com que muita gente aí sofra alguma retaliação. Assim, pode ser só teoria isso, mas vocês sabiam que tem uma história aí que boa parte da equipe dele morreu e que um dos caras estava em coma e agora recentemente acordou e diz que ia fazer um documentário contando tudo, dando a entender que tem muita sujeira debaixo do tapete para ser revelada. A situação do Diddy tá bem complicada e isso aí acabou gerando essa onda de especulações envolvendo outras celebridades poderosas. Desde que as acusações contra o Diddy surgiram,
muita gente começou a apontar o dedo pro Jay-Z por causa disso, por ele ser muito próximo ao cara, e aí ficou todo mundo dizendo que ele pode ser o próximo na mira a cair. Tem também a Nicki Minaj, que andou falando bastante também sobre esse caso e acabou chegando ao Jay-Z. Ela foi pro Twitter e criticou o fato de ele e a Beyoncé não terem se pronunciado sobre as acusações contra o Diddy, o que abre muita margem para acreditar que, de fato, ele sabia o mesmo de tudo que estava acontecendo. Num dos tweets mais polêmicos dela, a Nicki perguntou se o Jay-Z estava presente em festas envolvendo menores de idade, referenciando supostos crimes bizarros que o Diddy teria cometido nessas festas. Só que essas teorias são bem antigas, tá? Já vem desde os anos 90. Tem até uns rumores aí de que o Jay-Z teria se envolvido de um jeito errado com Foxy Brown e com a Aaliyah, ambas menores de idade naquela época. E ainda tem uma história de que a Cat White aparentemente teve um relacionamento com o Jay-Z e morreu assim, de um jeito meio misterioso. Ela negou publicamente qualquer envolvimento com ele, mas depois de ser vista em festas com Diddy e Jay-Z, começou a considerar contar a sua versão e logo depois foi encontrada sem vida. Isso alimentou mais teorias de conspiração sugerindo que o Jay-Z teria alguma coisa a ver com o silêncio dela. Assim, ninguém tem provas de fato contra o Jay-Z, né? Se ele tá de fato enrolado com isso, ele é muito mais preocupado em apagar os rastros dele do que o Puff Daddy. Todo mundo que é mais inteirado aí no meio sempre frisa que pessoas como Kanye West e até mesmo o Eminem sempre avisaram que o Diddy era zica, mano. O Eminem sempre foi conhecido pelas letras provocantes dele, né? E I Am Black é um ótimo exemplo disso. Em 2000, nessa música, ele não teve medo quando ele mencionou o então casal Puff Daddy e Jennifer Lopez. Numa dessas linhas mais polêmicas, ele disse que se fosse pra ficar com algum artista da indústria, seria J-Lo. E logo depois ele solta um "desculpa, Puff, mas eu não dou a mínima", deixando claro que estava ali para causar. O Eminem não só mexeu com um dos maiores nomes da música, né, um verdadeiro magnata, mas também fez isso com uma pitadinha de desrespeito e de propósito, como era típico dos Slim Shady naquela época. O Eminem sempre gostou de fazer isso com famosos e ele sempre usou esse tom debochado, especialmente para gerar repercussão e manter essa imagem dele de bad boy do rap. A real é que essa indústria aí é podre e sempre foi, né? Nos Estados Unidos, então, assim, nem se fala, né? A gente fala aqui sobre artistas em ascensão e como a maioria dessas celebridades aparecem, mas a verdade é que caras como Puff Daddy são quem controlam e criam esses cenários. Tudo é sobre narrativa e lucro. A historinha lá romantizada sobre o talentoso artista que é descoberto é Hollywood puro. Tem indicação, tem sofá, tem droga, tem aí no caso do Puff Daddy tráfico de pessoas, abusos, tanto físico quanto moral, né? E não é à toa que o cara tá passando esse perrengue agora e provavelmente quando ele cair vai levar muita gente com ele. Mas isso, na minha opinião, eu espero que você tenha a sua. Deixa aqui nos comentários, cara, conta essa história e embrulhe o seu estômago. Tamo juntão, muito obrigado aí pela sua audiência, até a próxima, valeu!